Queridos jovens, aqui fala o cardeal Dom Odilo Scherer, arcebispo metropolitano de São Paulo, no Brasil. Eu quero dar as boas-vindas a todos vocês que escolheram São Paulo para participar da pré-jornada da Semana Missionária, antes de participar da Jornada Mundial da Juventude no Rio de Janeiro. A Arquidiocese de São Paulo os espera, os acolhe de braços abertos. Nós já estamos nos preparando há 2 anos. Muitas famílias estão prontas para acolhê-los. Muitas comunidades religiosas estão prontas para acolhê-los. Temos uma programação intensa para que todos vocês que vêm a São Paulo possam ter o melhor proveito durante os 4 ou 5 dias em que estarão entre nós, aqui nesta metrópole de São Paulo, antes de irem ao Rio de Janeiro. Nós nos alegramos pela experiência que vocês trazem da vida cristã, vivida por vocês jovens, nos seus países, nas suas comunidades locais. Nós esperamos que os nossos jovens aqui de São Paulo possam também transmitir algo da experiência da vida cristã deles no contexto da nossa metrópole aqui no Brasil. Sejam, de fato, muito bem-vindos, que Deus os abençoe e acompanhe, e aqui nós os aguardamos de braços abertos. O apóstolo São Paulo, nosso patrono, os acolhe, os espera e intercede por todos.